Fosforescências. Dona Amarguinha era tão magra que só lhe servia roupa de luto. Viúva, não se retirava da penumbra da loja que lhe restara do casamento. De trás do balcão quase nem se apercebia seu vulto. E era como se ela tivesse antepassado, descriatura. Agentes entravam naquele lugar sombrio com o respeito de quem penetra no local de culto. A cantina ficava em meio da praça. A vila por ali desfilava. Passavam as mulheres matinais, os velhos poerentos, as moças em idade divorciadora. A todos ela espreitava da obscuridade, como se a sombra lhe desse uma intransponível ilha. E daquele abrigo ela assistisse ao proceder do tempo. Também eu passava por ali, regressado de minhas aulas noturnas. A minha ela repetia sempre a igual pergunta, se havia passado no cemitério. E sempre eu apressava uma resposta, sim, passei. Não viu fosforescências? Fosforescências? Sim, fogos fatos, chamas sem labareda. Por dentro, emanavam das profundezas cinzas luzentes pairando no lugar dos mortos. O que produzia tais súbitas claridades eram pirilampejos das almas, os fosfogênicos falecidos virando de posição. Carecemos de explicar o mundo quando tememos as acontecências, mas Dona Amarguinha nem precisava de explicação. A bem dizer, ela só falava depois da lágrima. Apenas usava da palavra depois de, nos recantos dos olhos, lhe surgir uma aguinha trêmula. Viu ou não viu? E eu que sim, que tinha visto luzinhas se estrelinharem sobre as campas. Sabe o que é? É o sacana do meu falecido. A razão das suas fosforescências era o seu marido Naftal em poucas vergonhices. Já em vida, quando fazia amor com ela, se acendiam aquelas luzes na obscuridade. Aquilo é sacana, na brincadeira com outras. Com outras? Sim, com falecidas. Seguiam-se impropérios. A velha desfiava as palavras, que ele se atolasse nos pântanos do inferno, malandro do homem que lhe prometera a mais bela das promessas, juramento mais cheio nenhum marido podia encomendar, que um dia ele a levaria a passear onde só as nuvens conseguem alcançar. Imitava o falecido, então, jocoso. Queixa-se, mulher, que eu nunca a levo a passear, pois eu lhe mostrarei caminhos que nem ninguém sonhou. Lembrando-se, ela ria, com a mesma amargura que exibia em seu nome, e apontava, sem olhar, dedos cegos indicando as alturas. Além de lá, nas nuvens. Certa noite eu me decidi a ter com ela, pesando em mim a mentira. Queria confessar que eu tinha professado verdade, que eu jamais passara pelo cemitério. Quando eu cheguei à cantina da viúva, deparei com um ruidoso juntamento. Se encrespavam ali os burburinhos. Os rostos eram de ocorrência. Inquiria ansioso a razão da multidão. As vozes zigue-zagueavam em confuso enredo, resumindo e não concluindo. Dona Amarguinha tinha sido levada em emergência, a saúde dela já sem estado. A velha estava desfalecida? Nem tanto, porque seus olhos rebrilhavam no rosto magro enquanto chamava pelo defunto marido. Naftal, oh Naftal, não vás, Naftal. É que ela estendia os braços para o vazio a ponto de fazer medo. Que a loucura a ela chegara já se sabia, mas a pontos daquele acesso era novidade. E aquilo, quem sabe, podia ser doença, de contagiar os próprios mortos e deixar a vila atreita a visitações das almas. Levassem, sim, a desordenada velha e lhe dessem uma guarida para sua mente vadia. Aos poucos, todos se retiraram. A bisbilhotice é como o gafanhoto, né? Só desanda quando não resta mais folha para roer. A vizinhança se foi, deixando um descampado vazio. Nunca o pátio da cantina parecera tão imenso a meus olhos. Eu subi a escadaria, empurrado por dolorosa estranhez. A tristeza me doía como se for uma doença, caranguejando em meus ossos. Entrei no quarto da Amarguinha. A meus olhos, a penumbra se foi desnudando. A primeira coisa que eu vi, uma flor abandonada sobre a cômoda. E depois, como que um baque em meu entendimento. Da cama desalinhada, exalavam ainda fosforescências, como se Naftal
e a sua esposa ainda cumprissem conjugalidades, seus corpos inventando eternidades. Eu me sentei no leito e me quedei frente a um espelho tão idoso que nele me revi com meu rosto de menino. Alisei a dobra do lençol. Todo gesto era inútil, como o travesseiro que se desse a um morto. Repente, na almofada, a mancha me despertou sangue? Não. Eram marcas de batom. Aquilo muito me espantou. A viúva enfeitara os olhos, os lábios, debruara de vida seu rosto. E aconteceu conforme meus dedos roçavam a fronha. A almofada se foi desfazendo. Do rompido, irrompia um algodãozinho miúdo, que depois foi crescendo e tornou-se bastante infinito, como se ansiasse habitar os além-céus. Abri a janela e aqueles flocos brancos foram subindo, condecorando os céus com as mais luzentes nuvens que jamais por ali se esvoaram. Mia Couto.